Amita Beta, u telekursou, a to ku Hobby Glamour. Boa noite, bem-vindo a outra edição de Glamour falando da moda e beleza. Contento de ter junto com você na noite para informar e dar uma boa toda detalhe para o que te trata falando da moda e beleza. Maneira você não acostumar com ele para o webs, nós temos passando na boa diferente informação, nós também temos diferente entrevista, item não também, então abre também no programa, nós também temos visita de dois mesquinhos ao teenager, abre com o seu time também tem para informar e para o produto de Revlon e também Garnier, então também nós estamos dando uma boa um sneak peek de lo que é associado de Ayana Festival Viva la Música Latina. Mas como neco o festival aqui estava um êxito total, ando me tem seguro que de forma que também corso merece seguro de duas edições também para o que te trata festival Viva la Música Latina. De uma maneira, mas isso é um programa interessante, sabe? Me estou correndo também, por certo, para like nos Facebook page Glamour, busca nos riba Facebook para de forma e bastante também queda ao tanto de tudo o que te sucede, pero também se você quer em contato conosco, por assim saber que via de nos Facebook page. Me quero aproveitar e mandar que também na armoire de Kiona, com a ave, a trobe, a boble bisinos, mas a girato, nós também mostramos também o outfit que nós temos a ave de armoire de Kiona, me tem bisa, orbo dentro da armoire de Kiona, para ver a louco de tanto pai bonita com Nantini. Ok, Xonan? Agora que se nos está claro para o banco começar, então nós temos obra junto conosco agora que também que o banco explica-nos aí o que é que vai suceder. Obra, boa noite, então bom vinheta, vem em Bocas. Boa noite, Teaisa. Boa noite na toda pessoa na Cotawa Glamour. Já começamos a nossa vira parte de família na Corsol. Dus, nós estamos aqui na Anan, ao ver uma apresentação, ao ver um patch completamente diferente. Me tem um patch de produtor de IBFF. E esse manhã aqui, nós também enfatizamos os nossos dois sponsors, na Mesquera Sol Teenager, com a Garnier, para o qual trata a cabeça. E nós também enfatizamos a Revlon, com o make-up de cada participante. Então, de certamen mes. Então, esse manhã aqui, nós fazemos algo completamente diferente, mas amanhã nós temos que break the ice. Ok? Esse manhã, quando vai vir, nós também ganha peluqueiro e maquiador de cada candidata, com nós também conversa um rato rico, riba e produto de Garnier, para assim, tu renessa para Kiko Garnier, para pé, e para Revlon, para make-up e thinner. Então, quando vai vir, tem mais produto e Revlon, um de produto na campeão também que tem. Então, para mim, ele também com Netchi, nos participantes número 1, a queda, com a Sheina Reisenberg. Sheina, boa noite. Boa noite, Aubrey. Contento de ter você aqui na Nangonto com nós, de Glamour. Nós também e me tem de maquiagem e cabelo. Ok. E nome da senhora? Saida. Ele diz Saida's Hair and Body Care. Saidi, conta-nos um tiki, qual é o produto que você usa de cabelo de Sheina? Então, isso é importante para você mirar. O que você faz com o Sheina? Sheina, seu cabelo, boa noite, primeiramente, televidente, né? E tu rende presente aqui, né? Então, a Sheina, seu cabelo, pedi seu cabelo para a roupa maltratar, e para a roupa seco e roupa quebrada em punta, né? E o que nós usamos é um linha novo de frutas. Então, a linha aqui está uma linha de esta família de Acas, de Misani, de família Revlon. Revlon. No, L'Oréal, L'Oréal. Sim, L'Oréal, então, que é um conhecido que era Stas. E esta é mesmo um trabalho que nós temos. Desfrute está um hobby bom produto. O que nós fazemos é um shampoo e cabelo, nós damos um tratamento, nós hidratamos, e ponto que estava tá hobby daí. E também nós usamos o shine, me saco sobre a mira da lombra, e shine está ajuda a cabeça a roupa bom, ora com nós botelha e para nós pôr plancha de baixo, e tá proteger a cabeça, e shine nosso cabelo é um bom vida com o produto de frutas. Que me anima a aconselhar qualquer um ainda com um preço muito mais barato, não para comprar um produto de maneira Garnier, e assim não é resultado que mesmo outro não. Assim, é um bom resultado que mesmo outro não, sim. E a linha aqui está uma linha especialmente para se botar um problema com o cabelo de roupa e frese,
of hopi seco, hopi quebra, ete yo da boca base, but in bo crawl lang nanta bira hopi wild, and na nota, bira relax, ete yo dele hopi bon. Okay, así na nosa e maqui e peluquero di participante número uno, mita kana bien aquí bana nan kanat, así na nosa be pape ku e maquilladora di nos participante número uno. Bisame po nombre. Mi nombre da Rishaina Wing. Rishaini, contanos un tiki de make-up que va a usar para lo cual trata colona, otro escena, para lo cual trata Shaina su make-up que nos producto Revlon. Ok, en primer lugar, boa noite, televidente, não? Mirando que Shaina está um monte de 14 anos, e meu trabalho roupa e cauteloso para lo que trata make-up, ribaje, pero nos usa colona un tiki mais natural, de marca Revlon e especialmente o color stick agora que o Revlon tem novo para o mercado que tá cara um toque ruim fabuloso. Ok, que é o produto color stick para o qual tá a base me mesta make-up com o Revlon para o qual tá a mistura só teenager bota mira que também dá mais consistência na cara e bota mira também com o blush mas uma tem diferente coluna de blush de Aiza super neto nós tem e tem que me gusta que chama Why Not que super bonita dus bota mira que cara que é natural natures bota mira com um maquiagem especial para carnaval dus assim aqui você não I'm sorry para mistura só teenager. Começa stress de dia. Pero aqui na nós vamos para conhecer a senhora Saidi, com o Shaini, com o Edosnan, para o qual trata a imagem de participante número 1. E em next block, nós também conhecemos Esnan, com o para trás de participante número 2, com o Juraili Julia. E em de 3 partes, vamos também conversar com Nan e vamos conhecer Nan e Nan meta Nan, para o qual trata esse certame. Ok, obi, great, obi. Boa noite também, por certo, na team de Shaina. Então, a verdade, maneira para visores, segundo a noite também, nós também se reconhecemos que participantes do time, então, naturalmente, também televidente e participante, não também, para o que te trata, me escuro, só o teenager. E nós, em dois, somos conosco no estúdio, tu semana, nós também temos, depois, na no rancha. Então, maneira para permitir, nós, no começamento do programa, me também, tu, nós, e highlight, não, para o que te trata, é festival Viva la Música Latina. Mira aqui, é, não, a baixa aqui com Olga Tayong, acima, compreende, Olga Tayong, seu show, tá, bata, espetacular. Olga Tayong está conosco, é um dama com roupa e energia. Então, agora que você está bem, que agora é para reformar e você está me esmirando. Para se entender 12 edições, você está me bem. Vivo a vida bailando e as penas olvidando. Aqui estão os corações, a música, as penas gritam de lá. Prepárate, que esta rumba está que empieza. Acércate, que no hay longos hasta que amanezca. Un ritmo caliente, la disco se enciende. Manos arriba, que esto hay que celebrarlo. Música.
Ok, televidente, manera vos nansata me dia di tata de cercanía, con como va que nos tengo malcriano tata. Anto otro cara tame durante di temporada que dia di tata, nante diferente regalo mas leg mes patata, naturalmente nante conosci per sortido amplio di maquillaje con nante, pero tame pa tata na riba e dia e tame nante diferente regalo mas great mes, como tame por paso na otro cara e otro cara tambe a riba ya norte weg e tame na promenada. Nós estamos aqui na Parana, uma linha que gosta, qual é a linha de maquiagem Milani. Milani a introduzir algum produto novo e hoje noite não somente nós que mostramos o produto novo na aqui, mas nós também mostramos também como aplicar essa aqui na assim botar por lograr uma bonita maquiagem usando o produto de Milani. Milani tem diferentes produtos para por definir e pintar as cejas. E para mim, um que nós também introduzimos é o Brow Fix Kit. Essa é um all-in-one kit com tudo que vamos ter para lograr as cejas ideal. O kit aqui está contendo um pincel, quase para cejas, aplicator, spill, três tonos de puro para llena e highlight as cejas. Para começar, você quita o excesso de cabelo com o pincel. Aplica o puro para cejas color marrom com o quase especial para cejas, bem na direção que o cabelo anda crescer para llena e forma as cejas. O Brow Fix Kit de Milani está obtenível em três tonos. Um tip útil está para escolher o tono de puro que está mais color de boca bem para um look mais natural. Brow Tint Pen está um produto para definir cejas que Milani está oferecendo. Essa aqui está um step para definir e llenar as cejas. Que ponta fina e reta bota llena e área na que está baixa ou não tem cabelo para assim criar um cejas que está mostra bem e definir. Aplica o Brow Tint Pen seguindo a forma natural de vos cejas. Para um color mais curto, vou por aplicar o Brow Tint Pen mais com um dia, até hora e chega na e color desejado. Também Milani tem o tradicional potlow para vos pintar cejas, qual também tem um quase na G, com o qual vou por forma as cejas para mim e depois vou aplicar usando o potlow. Tudo isso aqui não de Milani. O Brow and Eye Highlighter é um produto hobby útil. O potlow aqui com duas pontas por bordo usar para diferentes metas. Dependendo qual de três tonos na Brow and Eye Highlighter, você escolhe a banda matte por bordo usar como base para eyeshadow ou como eyeshadow mist, pero também como highlight para as cejas. A banda perla por bordo usar para iluminar o hook para dentro do ovo e também para lift e definir as cejas. Milani está oferecendo também o Brow Shaping Gel, que é um produto que por bordo usa diariamente para ter as cejas no lugar. O resultado está um cejas mais bem e mais na ordem. Para usar o produto aqui, aplique seguindo a forma natural de cejas. O Brow Shaping Gel por bordo usa suso ou depois que aplica um de produto não para definir cejas que já nos mencionamos. O Brow Shaping Wax está um potlow desenhado para manter as cejas que estão hopiem ou diki de uma forma facilmente. O produto aqui está um wax que por bordo usar suso ou frio produto não para definir cejas para assim criar um look natural e manter as cejas em forma interdia. Aplica o Brow Shaping Wax seguindo a forma natural de cejas. Nós que acordamos, dama, riba é eyeshadow primer de Milani que realmente está um produto fantástico. Um eyeshadow primer está bom usar para manter o eyeshadow no lugar, mas também para o eyeshadow durar um pouco mais largo. E eyeshadow primer está mantendo o eyeshadow para seguro 8 horas, sem importar que tipo de eyeshadow você usa. E eyeshadow primer está vira invisível depois que seca. Aplica o eyeshadow primer, guarda 30 segundos e depois aplica o eyeshadow que você deseja. Outro cara está orgulhoso de por apresentar a linha nova de eyeshadow de Milani, qual é a Bella Eye Gel Powder Eyeshadow. E eyeshadow aqui está a inovação nova que Milani trouxe para o mercado. E eyeshadow está começando como um gel e está transformado em puro para um resultado mais intenso. E colona da fel e está dando um bonito look na boa com um solo aplicação. E produto aqui por bordo usa tanto seco como moá. Também e eyeshadow aqui não está quita fora de riba boa ocleta. E colona está vindo em tono na lombra, matte e metallic. Aplicar com quase of applicator e está queda ideal.
Usa colonan más clavo o 10 cejas para highlight e colonan más fel arriba el ooglet y colonan scur den el dipte de bobo. E eyeshadow aquí por bordo usa moja como eyeliner también para un look más definido. Bella Eyes Gel Powder Eyeshadow está obtenible en 30 diferentes colores. Tu resaquina cerca otro cara. Milani tiene diferentes eyeliner obtenible. Corda. Un eyeliner siempre está necesario para poder diseñar de una forma bonita y para acentuar el huevo más mejor. Nos que acordamos como por lograr esa aquí, no solamente con eyeliner preto, pero también con eyeliner en el color. Milani tiene un Ultra Fine Liquid Liner, cual es un eyeliner líquido que viene en forma de un stift. El eyeliner aquí también tiene diferentes tonos, con el lila fel, blau aqua y preto, que te da un toque lombrano a tu ojo. El punta fini te hace muy fácil para aplicar una línea recta y precisa. El Ultra Fine Liquid Liner aquí está waterproof. Para mejor resultado, sacudí el producto para mí que usé. Para terminar el maquillaje de ojo, no por falta un buen mascara. Y pensé, Milani tiene grandísimos lashes. E mascara aquí también con un quasi extra grande para asignar una extra volume a los lashes, dando impresión de cómo tiene lashes falso usa. E quasi de grandísimos lashes aquí te ayuda a alargar el lashes de una forma tremendo. E fórmula de mascara aquí te da un volumen e no te sucia o vira duro, ando te dura para horas. Para aplicar, start na comenzamiento de bolaches y peña el saque mientras te mueve y cuaje en forma circular para lograr el resultado deseado. Así no puedes por amira con abo mes también acá por así uso de producto Nandi Milani para lograr bo bonita maquillaje. Me te invitaba a pasar a otro cara y otro cara también para abo también busca turbo producto nan de línea de Milani. Ok, Shona, no stay back. Agora que nós vamos passar para a obra, que a minha obra tem tanto a peluqueira e também a maquiadora de participante número 2, então explica também agora aqui com ela se para consumir makeover. Obra, vou te mostrar aqui. No stay back, tem a Wookie de Garnier Revlon. Correto. Que está sponsor da Miss Girl Soul Teenager. Agora que nós temos participante número 2, que está Juraihli Julia. Junto con nós tem a Diana Acacia, que também nos explica, Angela, Kiko Bahasi que cabeina e Kiko bota pensa de produto de Garnier, pelo qual te trata a manutenção de cabelo aqui na Corsol. Diana, boa noite. Boa noite, Obri. Boa noite, Corsol. Bom, eu trabalho com Garnier, Garnier Brasília, que é um produto macha, hopi bom. E a parte desse, que está hopi bom, é um produto hopi, bom preço. Manera mi tabisa. Por ejemplo, Juan, vos te mira un cabello aquí, un cabello que estaba tan hopi seco, estaba tan hopi maltratado, más así un tratamiento con el producto NAN, Brazilian Garnier, anto más años, un buen hidratación y un buen lombra, un shine espectacular. El cosas que más tanto me quevisa está que, por ejemplo, si vos de momento vos no tienes más así un tratamiento profundo, caro, vos por haña un Garnier que está más un cost que cualquier producto más caro que vota. Voy por haña de mercado, quizás la merca. Es un resultado. Es un resultado. El shine está fabuloso, el spray, todo el producto está bom. Muy contento de entender que nós temos produto econômico, que também está dando a parte e passou. Nós temos frutas, a maneira de dizer, Brazilian Smooth, de ser, e está sendo a parte aqui, mientras que desde a última fase, está lá que bota na riba mesa, no momento que bota conversar com o participante, bota bem mira também aqui com a nossa beleza com ele. Mas nós temos de duas partes, Adriana, só a mesma pessoa com a raça e maquiagem, com o nosso produto Revlon,
exclusivamente de menstruação teenager. Conta-nos um tique, como está o color stay base e que conta o sistema, como está trazendo, que te coluna ocupa a bota ressalta mais que vai jurar. Uau, é coisa mais fácil para mim, tá? Para explicar Revlon, Revlon está um produto mais bom também, está também econômico, comparar com o hobby de mercado também. Jurael que tiene un tono de piel no, vamos a poner moreno, un moreno no está buscando un par de gel también, pero el beige que mitad usa está más un beige que por resaltar su tono natural, más tanto broncea un poco lombra su piel también, para mí haya un efecto así nada más de cuní. ¿Vos comprendés? Otro cosa que mi por vista también es base, está Hopi cobertura 100%. Un base que por Dunami efecto que mi que cuní. É parte de color stay para bom, então é parte não importante para bom, no momento que eu vou tratar com o Juracli, tá onde é parte não super great, que eu vou tratar é total coverage. Exatamente, total cobertura com ele. Maneira para uma correção total de sua pele. Ok, agora segundo nosso beijo, tá mirando o Juracli, seu make-up, me tá mirando que eu estou usando o Hopi Bronze, e vou estar usando também e, stick nan, e lipstick nan, com nanta beijar, para uma mira que eu e color. Dus, conta-nos como está ganha e parte de e lipstick chiquito nan, com nanta beijar, está usando agora aqui. O lipstick está também está hopi bom, maneira, mas põe lipstick parte 6 horas da tarde, não está chegando já, não está 10 horas de a noite, também é um gosto. Está dando um resultado maneira mique. Efeito de color duradouro. Sim. Okay. Adriana, Masha, Masha, danke. E me te quero dizer que três partes anti-aisa. Bota bem, mira, tá, me jura ele sua transformação. Correto. Para o qual te trata. E não, então, não, também conversa com o me quero dizer um danke a trobe na Garnier, com o Revlon, com o te edostan, com o te e parte aqui possível. E me te quero dizer um curso great também, com o qual glamour a binta oferecer a metaco e capsalon, não, e não, com o te make-up de cada candidata, tá, um tique exposure, para somar, ou bebê, não, tá, mira, que candidata, não, tá, sali bonita, pero não é, não, sá, tá, quem tá, traz, não. Correto. Então, me quero dizer, junto com o Garnier, com Revlon, quanto assim é possível, para somar, tá produto não great, não caro, pero para ter resultado não bonito, só mira um cara bonita aqui, então vez que nós temos mostrado o resultado final de nós. E se tá berato, abre o mês, tá mira aqui não também, o resultado berato, bota mira ele, tá bonita também, dois by days, um op bom ponto também, que você não tá 13 de lante, que é produto não de tanto Revlon e também de Garnier, de caso aqui, tá costando com nos porra forte, posso com que boa que é um dia, costa não machá. Sim, sim, posso não te machucar também, então, porque, uau, tu rende que tá, nós que, uau, não, a base desse top, bom, mestre, mas bom, mestre, logo, bom, curpa, vai. Deus, cuba, por cuida, bom, cara, bom, cabelo, é produto, não, que tá, hobby, bom. A minha bula, agora que tá, mira, se vou por mira, mais usa dois tonos. Se vou também, mira, mais usa dois tonos, riba, é o ovo de Juraikli, e ela ressalta a maneira, mais usa é paleta completo. Ok. Já, bom, mestre, tem, né, com aquela... Revlon também, a Beiser está sendo um trabalho estupendo e está quatro anos, não, tem turno dois, tem quatro anos também fazendo Miss Curaçao Teenager, dos então, quero me unir um pouquinho com os dois que estão apresentando e participando. Isso, então, tem três segmentos, pode bem mirar completamente transformado. Não tem que ir mais de cerca também. Aham, pode bem conversar com nós, pode bem que nós temos um rookie, posso me conhecer com o Diaiza. Ai, de como está essa coisa aí? Dos, tu vai, então, a Diana, mais uma vez, danke pela cooperação que está dando a nós participantes, para se nós também ressaltar. Que botambe obre para oportunidade de novo para mim por mostra e demonstrar que nos por. Obi bon, tremendo, nós está queda pendente ora e também televidente pa é de três partes, caminho nós estávamos começar com os meus queridos ao teenager, maneira mas outro se manco, Deus que também nós estávamos em dois, assim até nós chegamos na final, tá sete participantes, não tá? De segundo que semana, não tá bem, mas ainda vai ser conhecido, não tá? Um tique mais de cerca. Agora que me também lá, você não mira um tremendo produto, especialmente para pessoa não que tinha dreadlocks, agora que está mais na moda OPN, agora que não tá by back na dreadlocks, não, pero também se botou uma pessoa lá que nos bi sa kubotin e kabeinan kubotin e flerto kabei falso denje e produto aki di rasta Jamaican mango e lime tamasha bomes bawa ke item aki untu komi Popular Insis na Parque Industrial Serilora te presenta su linha di produto di cabei rasta Jamaican mango e lime si manere nombre mesta bisa
specialmente per snan che ha capelli estilo rasta, che ha un dreadlock e anche mecita. E lì è ampio, per un vista di maturo prodotto nan di rasta Jamaican Mango and Light. Nostro comisaco è Tingle Shampoo e anche è Protein Conditioner. E Tingle Shampoo ti aiuta a mantenere i capelli rasta e flecto e dreadlock limpi, natural e anche con brio. E Protein Conditioner è un moisturizer che ti aiuta a mantenere i capelli natural e ti dà i capelli forza e ti prevenisce i capelli da quibra. Nostra passa mesora pa e resistant formula locking gel. E prodotto aqui por bordo usa cerca rende que tem dreadlock e também flecto. E te ajuda a cuidar e mantener e cabelo soft e também saludável. Rende com cabelo chinichi, também por usa e locking gel aqui de Rasta Jamaican Mango and Lime. Nostra passa por pa e locking cream box. E produto aqui ta proveie e cabelo soft. Bonota sinti com ta pomada botinde e cabelo de bico e saque ta queda tor, suave e natural. E produto aqui ta ajuda a mantener e dreadlock e também bo flecto nan macha natural. Outro produto mais importante de linha Rasta Jamaican Mango and Lime ta e braid twist remover. E produto aqui te ajuda a sacar conope fora de cabelo de flecto e mientras te faz o cabelo soft e te prevenir quebramento de cabelo. Nosso passador para Shea Butter Conditioning Shine assim na mês. E produto aqui não somente te mantém o dreadlock e o flecto soft, mas também porque te usa bem cabelo de straight. E te larga o cabelo que dá com brilho natural e um olho mais douchimês. E por último, um de produto que eu hope gostar, que é Black Castor Oil Extra Dark. E produto aqui te guardo trajar com bonde de castor oil, que te guardo de roaster. E te useta 100% biológico. Também existe aqui porque dá usa para uma massagem de curva e também para cuidado de couro seco. Para cabelo roupa seco, existe aqui está ideal. Está dando um bom resultado e, ela vez, está promover crescimento de cabelo. Para um bom resultado de cabelo, está junto existe aqui esta é Black Castor Oil Extra Dark de couro de cabeça e depois está dando o cabelo um bom massagem com ezeta. Está lá que saque de cabelo uma noite para absorver mais fácil de cabelo. Está bom passar com propone um tique de castor oil aqui, tanto de shampoo como de conditioner. Mas é bom mesmo está para cabelo. Esse aqui está bom para renanar com o cabelo roupa seco. Até linha aqui. Rasta Jamaican Mango and Lime. Agora que tu resnanco tinha cabelo estilo de rasta. Resnanco tinha dreadlock, não flecto, porque um cabelo bonita, saludável e com um fragrância douche. Tu reproducto na aqui, da de Popular Agencies, aí na Parque Industrial Serilora. Um candidato grande, bota aqui de ina, pero para o uso personal, tem turbo estabelecimento, bota aí a rasta. Durante il concerto tame vive la musica latina tame José Alberto mio conosci come il canario tame tabata in su presentation ando lo che tope grei tabata ku e tabata in sei toccado Yuriko Sou junto con Nepa de forma e hablarnos bisa reforzar su banda dos in antabata Pernel Saturnino con la compañera percusión ando tame Arnel Salzbach riba piano bawak José Alberto el canario su presentation durante vive la musica latina. En la madrugada y te
digas nada. Sueño contigo, sueño contigo. Puedo tenerte a mi lado, mamá. Sueño contigo, sueño contigo. Sueño contigo. Sin darme cuenta, yo sueño contigo. Si te preguntas qué pienso cuando me ves distraído, cuando te miro en silencio, sin querer te sonriendo, estaban hablando de ti, porque aún despierto dormido, sueño contigo, no puedo tenerte a mi lado, yo sueño contigo. Sueño contigo. Suavecito. Sueño contigo, sueño contigo. Que toda la noche que paso mires pensando en ti, cariño. Sueño contigo, sueño contigo. Toda la vida vivir a tu lado, acariciándote un poquito. Sueño contigo, sueño contigo. Me tiene que aprender este tornillo, tú no ves que el micrófono se me baja solito. Sueño contigo, sueño contigo. Arréglame el palito, tú no ves que está medio flojito. Sueño contigo, sueño contigo. Sueño contigo y te quiero llevar conmigo a Santo Domingo. Sueño contigo. Sueño contigo. Y qué bonita la noche que pasé contigo.
Caracas caminando mi sueño rico. Contigo, sueño contigo. Agárrame bien, quiero sentir tu ombligo con el mío. Sueño contigo, sueño contigo. Si recorriendo tu cuerpo desnudo te muerdo más abajo del ombligo. Sueño contigo. Chocolate, ay, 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 para lo que debes. Sueño contigo, sueño contigo. Los aretes que le faltan a la luna los tengo guardando para hacer un collar. Lo guardé, hubo una mañana en la bruma cuando caminamos en otra banda, mi amor, agarrando mi mano. Sueño contigo, sueño contigo. Devórame otra vez, agárrame, mujer. Sueño contigo, sueño contigo. Qué bien me siento en esta tierra, Curazao. Curazao, te quiero como a santo. Sueño contigo, sueño contigo. Thank you.
Ok, televidente, nós estamos bem com a Maria, nós sabemos, nós temos Shaina, onde conheci também Jurai, que nós estamos conversando com a Aurata, sim, para informarmos também, por ser conhecido com a Jurai e Shaina, boa noite, então, vamos iniciar com nós de glamour. Boa noite, tia Isa. Você não quer uma chá bonita? Ah, thank you. Então, não tinha hora de mirar before, mas quando a gente mirar after, você disse, uau, olha para lá. Creio que é parte de hair and makeup aqui. Sim. Ok. Shaina, conta-nos, a tua participante número um, o que você sente no momento que você saca número um? É a experiência da bota inolvidável. Posso me não, a forma que minha é número um, então, na momento que nós queremos ser o teenager 2014, abri a papel e a nós já comendo número um, me boga que dá abri, me não há forma. Pero, me está orgulhoso de ter número um, posso me tá abrir tu show que sei não, pero tá o pilo número um. Sim, mas para mim a participante que nem tanto mira, vou ter para mim impressão dos, não tá tá grande para si, a mim, se me tá imaginar me seria tá número um. Não, número um tá duas. Ok, ouvi bom. Tá vai botar assim, olha, jurar que quando vai cubo. Ok, agora o número dois, conta nos, quanto vai indo com a preparação? A preparação anda vai indo hopi duas, hopi grade. Estava algo que não esperava e me está passando. Hopi Great tem esse certame de mescla de saúde Nature 2005. Ok, mas isso estava algo que não estava esperando. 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 Não E a mais me sonho realidade agora aqui, como okay. É assim, uma vida grande. Ok, sim, também era tanto agora que botaram esta participante número 2 para o certame de Miss Curaçao Teenager. Correto. Ok, então conta-nos, Shaina, agora que você não tem um candidato e tempo acaba, 4 lunas e minutos terá você não tem preparação para o saque. Conta-nos um tique, quanto vai indo, que turba assim? Sim, nós temos maneira de avisar, nós temos... Em total, 4 lunas trabalhando, acaba com Miss Curaçao Teenager. Me proviso que é uma temporada sumamente drag, mas você cresce também como pessoa, você tem diferentes charlas e também, a parte de charla, nós estamos divertidos e também vai comer com nós todos os candidatos juntos, também nós estamos social com o outro. Ok, sim, tudo importante, verdade. Como você está de uma competência, mas você está grande para você, sabe? Na bastante amiga também, ou não? Ok, eu vi bom. Agora, jurai que eu vou me imaginar sobre um tino agora que antoco, vou ter que combinar diferentes pira-pira coisas, vou ter que combinar a escola, vou ter que combinar certamen de mês, vou ter que preparação para a parte de organização mês, mas vou ter mês também na casa, vou ter que preparação com o time. Como você se combinar em Toronto? Está sobra tempo? Não está sobra tempo para assim nada, é uma tarefa difícil. Para sombra, vou ter que combinar a Boscol junto com o certamen. Então, é difícil, porque a Boscol sempre está no primeiro lugar. Correto. Depois, tenho extra um plano como tem que vocacionar em outro, mas para fazer algo outro, não está sobre tempo. Não, também. Agora que, se meu abo, você tem 4 lunas, full base, que é certamen. Então, é que agora você sabe o que é social. Um rato assim, né? Sim, um rato assim, né? Que é bom. Agora, Shaina, conta-me, o que você tem, está assim, também, Paco, Miss Curaçao Teenager, está ambas na Community Project. Conta-me o que é diabo. Meu projeto para a comunidade, quis nos muito, não? Culo vai tomar lugar dia 6 de junho, quando já sabra a hora, não é borba cotor. Me abai diferente rádio e evitar diferente muito não para não ter na meu projeto, posso a me estima muito e para o motivo e também me que para a comunidade completo valorar-nos muito não estima não, maneira não deve ser. Okay. Sim, sí, agora algo que agora é para mirar que porta nos den comunidade aqui tem que pôr um tique atenção na gente. Sim, nós temos que começar a botar mais atenção, me dou um exemplo. Um pouco de naima vai supermarket, então o maior arroz, um zundra suyu, mas eu estava de chiquito, caminhando, eu não assim nada era. Está dentro sua temporada e me disse que botar ênfase em nós muito não. Ok.
Dessere, eu vou esperar o Paco, a participação, ele vai estar em potência de conscientização. Riba e Saki também. Sim, pensei em Miami Dream Project, pois o dia 6 de junho eu vou realizar. Eu vou realizar com a Sina. Desco, uma boa ênfase também de equido corporal de nós, muito não, de família planeada e Colgate. Pasina é muito nada mais consciente também, que não, não me este cuida no corpo também. Ok. Agora, Jurai, eu vou também me imaginar, eu vou também ter um community project aqui. Riba, que área você vai focar no community project? Também, riba, nós muito não. Pero também vou pedir, nós não vamos focar ainda na ronda de nós, que é o turno do Mister of No. Passamos a pedir, nós temos picos, onde nós não vamos paga tino e esse mestre de algo. Ante el título de AMI, su proyecto está mucha tapastima. Y mucha nan avendía también en un problema. Nanta nance, y mama no te visa nan quinta nan tata nan tiene un problema nan na cas. Antombra, tu resinan perdona y mucha un abuso mental. Ante el AMI, aquí es un proyecto que a mí de familia te consiste de 5 personas, con ante viva de un casco y vela. Pero no te voy a mentalmente abusar y vela también. Que tendría no te voy a dormir sin comer, etc. Entonces, a mí no tengo un caso, pero el caso está muy deplorable. Entonces, a mí tú me es responsabilidad para ir derecha el caso aquí para no poder vivir una vida de nuevo. Ok, ahora voy a ver si tú vas derecha el caso aquí para no. Te con Leo, mi por favor, que me dice, te con Leo, tú vas a ayudar derecha el caso. ¿Cómo te vas a decir? Ma comisa na limpia e cas, cha sabra siman pasa, ave ami kumi tim abai ferf, anto mitabaya si bi babel panan. Mm-hmm. Sí. Ok, anto, mitamaginami enota nada fácil. Agora, no momento que eu amira a sua babisa com a situação, e a situação não está, uma situação lá nos vista maneira, ou mesmo vista bibável, de um tique deplorável, hasta, como a sentir no momento e ora vou a mira de que situação não está vivendo? Eu senti meu pique quebrar. Passou sempre me dando muita comida por mira, outra não menos comida de uma situação duro, uma situação que não está de necessidade. Ela llena mi huevo con agua, mi huevo llena con agua. Entonces me avisa mi mamá, mi sora mamá, nos tengo yo de familia aquí. Entonces mi mamá a ayudarme en mi decisión para agua que nos está leo para nos ayudar de familia para no poder vivir en Anglias. Ok, ok. Ta, un tarea muy grande, para tu marido, para mi jura, para mi jura, para mi jura, para mi jura. Mami, ahora que vos no dos, es debilidad para mucho ahorita. Vos no dos, tienes bastante debilidad para mucho. Ahora, Sheina, con vos te quiere aquí, con no sé qué no pasó hoy, ahora yo tengo conscientizando, si no, cuando te atendí con mucho, somos mira, abo, a foco específicamente, ribe parte camino que tengo trata, nos mucha nada más mío. ¿Qué vos te quiere tapón? ¿Qué vos te emotivo? ¿Of qué vos te quiere tengo guarda así para nos por derecha saque? Pasó, con vos aquí nos tengo comisado un camino así, nos no puede nada, pape, eso, pero nos tengo dentro de acción, con vos te quiere nos tengo comisado ese saque. Mi te quiere que la educación me sirva de casa para darnos mucho más amor, más cariño, tratarnos bien y nos por crecer un buen mucho y educar fuera de casa. Yo espero que pensé ahora que está en casa es parte de educación. Sí. Educación, ok. Entonces, día 6 va a visitar, ¿no? Sí, 6 de junio aquí, ya sabrá ahora. Ya sabrá ahora. Ahora, but, contame, ¿con actividad aquí te va a estar? ¿Dónde te va a estar? ¿Cómo te va a ser? Te va a estar en Don Bosco, Bano de Misa de Buena Vista. El día lo te va a estar súper dulce con nosotros mucho, porque lo va a estar bonser, popcorn, diferentes huegas, pero aparte de huegas, nosotros mucho también es el parte educativo, cuta de Colgate y familia planea, y también lo va a estar un artista. Surprise, por nós muito antes. Ok, tu inteiro um evento para te planear em dia 6 aqui. Sim. For de que hora está? For de 9 horas, até 14 da tarde, e eu me logrei junto com o time do Golden Guardians. Por isso, eu sou no por. Ok, muito bom.
Bastiame, te quiero recubotame durante la preparación para que mis quiero ser teenager. Bastiame, ahora es cunión de si fuerza, vos me estés de botima. Sí, me estés de mi team. Ok, yo vi, vos me botima, si tremendo trabajo con boca de make-up, vos guardiana con lo oro, me dice que no está me la sin un best story, pero no back up. Ahora, vos juráis que te va a tener algo. Que dia lá nós bisa tabo deadline para bo finalizar bo community project então se quizás bo também tem mestre de curso lá nós a manhã já viernes 5 de junho na 5050 Sports Bar Restaurant nós lo tuma donação me tá indo o pia mada com anque ajuda então me dá o picra de sina esse então manhã também tivo com cliente lo vai ter cubos lá por 13 e donação então vos lá uma firma de nan também. Anto mi deadline è 7 di giugno e dia come tengo entrega e casa e famiglia aqui. De quanto dia? Non so come sa. Che devo sapere che casa trovi? Non so come sa limpia. Sì, ma basta che sabra. To, che trovo. Anto bo deadline è 7 di giugno de sta. Già domingo avor. Già domingo avor. Anto bo team ta trano dia noche anto. Sì. Sì? Anto bo ta mirando luz, bo ta mirando si bo sa da bekera clatame. Sì. Mi sto mirando, conosci che da qua non falta porta, sì, però sì, mia mamma mi sta aiutando con lei. Okay, tremendo, la tua mamma che ti supporta. Sì. Ok, allora, maniera per bisogno, ma è anche Dio che, da 50-50, di che ora per che ora? Mi dà ricette di notte e te con 9 ore. Mi dà ricette di te con 9 ore, non so, ma è di bodì con cliente? Antonio andò stame, botal bindo no botona show, botaia algo, botaia algo tame cambio più grande. Andò 50-50 tame te brindavo algo. Però sì, mi non sai da chi come lo so, è lì lo surprise. Ok, ovvio, bon. Mi te desia vos nan ladies tour classe di éxito, vos nan din dos proyecto opi fuerte, opi pisa, però banera vos nan abiso vos nan team, desi ora e mi ti sicur cu vos nan sa compas e trabao, rato rato ne mesta ayuda vos nan, tamen anta stur vos nan, si ne gaf na. Ok, des tour classe di éxito, anto paco e certamen, tamen opi éxito, tá 4 lunas bastante de preparação, mas falta de ter luna mais de baia ainda. Bastante de luna mais de baia ainda, mas tem bastante de sabor e preparação tanta forte. De luna que tem luna de mais drug. Correto. Tour e luna não. Mas o teu último detalhe, Nana. O último detalhe, Nana, antes não conseguimos todo mundo que mais tanto tempo. Desde a classe de éxito, Anto. Mi te espera e ora e tamme ku e projekto e vorale community project aki siya bos nang algo bos nata yong ayina tiyo pe kosma bos nang pasa den vida dos esa aki ta un comienzo ore pa bos nang sigiri be bon kamina tamme anto ya no sta bang waki ore keng lo to bai tamis kiro sa teenager tamme dos ore danki pa beni cerca nos anto suerte na bos nang team tamme danki tiesa. Ok, obi bo televidente de forma e nos a conversa ku candidata número 1 para mis curios a teenager Shayna y también número 2 Shuraihli. Vos también se tiene que haber nanta poco joven, nanta tener nan copi curaje mi tini bisa, nanta pasando de un fase de preparación, poco community project, opi daring, ku nanta bezig ku ne aki permitin siguro junto ku nan team anto abo tamme korsau ku opor du na bo apoya na nos mis cures out teenager nampa nampo realisa nan community project si esa aki paso kon ku bawake eton tiki responsabilidad asa di nos tur ku nos po yuda te camino ku nos por anto siguro e ora e nos si uso mi ta imaginami ku nan tinan Facebook page nan tamme dus qualche cosa bo sanke mas informasyon tamme bo sanan por subiri ba Facebook bo santa busca de caso aki número 1 Shayna Reisenberg nos Jo Raikli Julia tame busca na riba Facebook para informe si bos nan tame ke yuda bos nan acessar esa aki. Anto agora ki mesura nos tomala ka bos nan aki ku tour furniture palace indi ofrece. Manera number mesa bisa palacio di muebles en ambo ta e muebles nan to conosi pa tapet anto manera lo ke mite fatisari bajeta ku e muebles nan aki nan to di bon price nan to moderno nan to di bon calidad riba Winston Churchill lag pa mak furniture palace komi. Televidentes, bonochi. Furniture Palace está contento de por anunciar que nuestra colección nuevo acaba de llegar. Una colección sumamente bonita que me quiere recomendar un tour para pasar bien admirar aquí en cerca de nuestra Furniture Palace. Láganos van a tirar un vista ribe colección.
dame aquí de un sofá blanco, sumamente bonita, elegantísimo. Blanco, blanco te va en turcos por comine con diferente color. Es nan cosaga, ba Furniture Palace está conocido por su bonita sofá, nan bonita comedor. No sintame cosa pa prong, la ganó sigiwak más y items nan que nos acaba de recibir. Nos colección nuevo. Comedor, una belleza. Nos tiene comedor de 6 stool, 4 stool, e model alto, model size normal. Nos tiene comedor na combina con palo con glass, palo completo y es tan hobby gustada, es tan de metal. Pues pasa, dúnenos un visita. Furniture Palace tiene un special ahora aquí, out of this world. Eso fa con mi tesinta a dengan ahora aquí. Ta costa únicamente 1475 florín of 147 florín para luna. Increíble, ¿no? Nos tiene también un tamaño más grande que ta costa solamente 1850 florín of 185 florín para luna. También el sofá aquí también tiene 3 sets con 2 sets y también tiene 2 diferentes colores. Es un tour con ese Furniture Palace que ahora bien aquí en ese canal bota mira, bota hay idea de cómo decorar la casa. Pues pasa, pasa hopelie, pasa especial aquí ya en la comisa y está bayendo más liemes. Este país nan sumamente gusta también acaba de llegar. Nos tiene ahora aquí una colección grandísima de más que 200 tapetes de diferentes diseños. Hopi color bonita great, mes. También nos tiene un espacio de tapete. Nos tiene un tapete ahora aquí granita, solamente 90 florín. Increíble. Ese inanta de un color, tiene diferente color, que me tiene seguro que vos meste por ahí un cutapaz de bocas. Nos que recorda Unitour, riba nos catalog, ¿no? Si tiene un mueble que puede desear, también puede por bestel na fia de nos catalog, ¿no? Nos tiene también un sistema de crédito favorable. Ese puede pagar un mueble poco a poco fia de standing order. Y no olvida, el bon de día de mama, también nos está acepta. Pues mi que invita gente al pueblo de Corchao, pasa cercanos aquí en la Furniture Palace. Camina bota haya puniteza, calidad y un buen precio. Provecha, pa bocas, dame por luz y manera un palacio. Ok, televidente, ahora si nos llegan a final de otra edición de Glamour Forando la Moda y Belleza. Me estoy seguro que vos también a gozo del programa de hoy. De manera que vos no me está cargando con ropa, información y tepla naturalmente para de forma que vos también queda up to date. Me quería un danke a vos trobe na Sheraton de la Paz para nos cabello. Vos no me está mirando si nos cabello trobe bonita Sheraton, más a danke. Vos no por tomar contacto con el número de teléfono 692-8117. Nos make-up, Lujan Valentín, un danke a Lujan, también ahora que también está donando curso, no están muy interesados en ese make-up, bastante por ver Lujan siempre en 5-3-8-2-57, para de forma que bastante también toma bastante ese make-up, bastante mesa, así bastante cara. Entonces, un danke me llama también a la armoire de Kiyona. Ora bobai ayana desa fanto shinje squatter bay busnanta keda encanta kula armoire de kiona malerma bise payan anku nanta ay bonota ay hopi dinang nanta ay maximo te ku tres size anto ay busanda mira ki bonitesa nos timbe si nos tiu corset bisti anto e french aki kwalta meta masha enmes masha bonita mes busanda mira aki
del armario de Kiona, anto combinar con su pencil skirt, mais bonita também. Algo outro, algo moderno, prometi seguro que não tem variedade também ampla de diferentes chemises, anto paena e ombro também, não tem paena mais bonita mesmo. O armário de Kiona, para tu resnanco, que está na dessa van, bana de Peterson, por Batanhabo, ribeirito, assim, tem um centro médico dessa van. Onde verne adelante assim, tem um edifício novo com antra, anto e não botanhabo com o armário de Kiona. Botanhabo com o armário de Kiona, né, Tina? Anto você não tá me por bai aí na o armário de Kiona, número de telefone 686-9641, para de forma E, você não tá me luz bonita. Você não me sabe, não se não me gosta, não se gosta, não se paina bonita, mas passa na o armário de Kiona, para de forma E, você não tá me luz e paina bonita. Anto agora que maneira, mas não chega na final, igual amor. Então, a ver, me também lago você na UAC, e ora e também, me te quero uma sensação de lo que a passa aí na festival Viva la Música Latina. Tava tem hope e expectativa para lo que te trata e orquestra de Gregory Colina. Nena anta bisa ela busca algum cantante, Yudi Corsau, antona aduna um homenagem tocando salsa na diferente Yudi Corsau com a compone e arregla salsa na aqui. E tabata um êxito total e rotundo, então agora que me te belaga na bosna mira tame e ora ei. Com nos Yunan de Corsau, apresentamos o Cucubauaque, nos Yunan de Corsau tame por. Xonoto Simanco Deus que nos te deu outra edição de Glamour Farándula Modi Beleza. Tchau, tchau. Conocer el amor.